A gente já imaginava que isso fosse acontecer. E, bem, vai acontecer mesmo. O time sub-23 do Fluminense, muito provavelmente, será encerrado neste ano, ou paralisado. Paulo Angelini confirmou isso e a gente vai ver quais são os problemas desse caso, né? Giro de notícias. Seja bem-vindo, você guerreiro, você guerreira de todo o Brasil e de todo mundo. Aqui é o canal Rádio Tricolor. Eu sou o Gabriel Amaral, sou jornalista e sou tricolor. Hoje é dia 30 de abril de 2020 e essa notícia que a gente já tinha noção que aconteceria há um certo tempo, agora está confirmada pelo diretor de futebol Paulo Angione. Bem, deixe seu like aqui embaixo, se inscreva aqui no canal, não se esquece de espalhar esse link aí para tudo quanto é lugar e compartilhar bastante o vídeo aqui do canal Raiz Tricolor. O Paulo Angione confirmou uma notícia que já tinha sido trazida pelo Netflu, pelo Paulo Brito, de que tinha uma tendência forte de que o Fluminense não mantivesse o seu time sub-23 para este ano. O Paulo Angione deu uma entrevista ao portal Lance e confirmou de que... vou ler na íntegra a frase dele, né? Paulo Angione, abre aspas. Podemos dizer que temos bastante incerteza e estamos trabalhando com as duas hipóteses. A que seria melhor está um pouco distante em função de tudo que está acontecendo. E estamos trabalhando a outra alternativa, para que no momento que soubermos que não terá competição, já tenhamos um caminho a percorrer. A luta neste momento, a luta do Fluminense neste momento, que tem participação ativa do presidente do clube, é fazer uma competição alongada, com calendário estendido. Isso facilitaria manter a categoria e evidenciá-la no mercado nacional. Com essa transformação do mundo, todas as coisas se modificaram. Uma coisa é certa, aquilo que gostaríamos de ter uma competição mais longa passa a ser inviável. As preocupações com orientações da Secretaria de Saúde dificultam mais ainda a aglomeração, viagem estadual, uma série de requisitos que colocam em risco a competição, que com certeza não será longa. Dizer que está em perigo é muito próximo da realidade. Estamos aguardando alguns pronunciamentos e nos preparando para a possibilidade de não ter competição. Em princípio, estamos aguardando. Ou seja, muito provavelmente, o que a gente esperava que fosse ter aquele brasileirão de aspirantes, né, que a CBF fosse organizar e como organizou, chegou a ser transmitido pelo Esporte Interativo, enquanto este ainda possuía um canal, muito provavelmente não terá neste ano. Eles esperavam até uma competição mais longa, e na verdade provavelmente não vai ter competição. E aí fica aquela pergunta, né? Tá, o Fluminense montou um time, montou um elenco grande, até para jogar essa competição. Como é que faz agora com esses jogadores que têm um contrato? Bem, o Paulo Angione também falou disso na entrevista. Ele falou o seguinte: acredito que esse conceito da permanência da categoria para frente vai existir, ou seja, a categoria vai permanecer, o Fluminense vai ter time sub-23. Até porque é uma necessidade do futebol brasileiro, no meu modo de entender. Esse ano, alguns complicadores se fazem presente. O custo do sub-23 não é barato para quem organiza a competição. Como todos estão tendo dificuldades financeiras, acredito que essa competição, em função do que eu já disse, e mais o custo, fica afastado de ser realizado. Ou seja, provavelmente esse ano não vai ter competição. Com relação ao custo interno, ele já existe. Todos os jogadores têm contrato em vigor, alguns em 2021, até 2021, outros até o fim de 2020, outros entrando em 2022 e 2023, que é o caso de atletas da base. Com relação à rescisão de contrato, ainda não discutimos isso. Estamos criando mecanismos para tomar as medidas certas no momento certo. Foi uma orientação do presidente. Se tivermos a possibilidade de emprestar alguns jogadores, será excelente. A rescisão, acredito que é pouca chance. Pode ser um caso ou outro, mas não há maioria. Fecha aspas para o que disse o Angione. E, para mim, está bem explicado a situação que deve acontecer. O Fluminense, eu abri o portal da transparência aqui do clube, e quando você clica em futebol profissional, tem quase 70 jogadores. Eu não cheguei a contar todos exatamente, mas tem por volta de 60 jogadores aqui. Ou seja, 60 jogadores no elenco profissional. É óbvio que quando você vai olhar quem são esses jogadores, você vai achar, por exemplo, o André, que é aquele volante da base, você acha Caio Vitor também, que veio da base, Denilson. Você acha vários jogadores que vêm da base. Assim, que estão em algum momento, por exemplo, o André, que pode ser incorporado ao profissional e etc., jogaria o sub-23. Se ele
não puder, não for ter time sub-23 esse ano, ele volta pro sub-20. Beleza, sem problemas. Agora, quando você olha aqui, Matheus Cassini, cadê ele? É Matheus Cassini? Tinha contratado um Matheus Cassini, cadê ele? Não tá aqui? Matheus Nascimento Soares, será que tem algum outro sobrenome dele ou ele não tá aparecendo aqui? Matheus Antônio, Matheus Alessandro, Matheus Ferraz, Matheus Henrique Cassini, achei. É porque o Cassini é o nome do meio. Que foi contratado, tem contrato até 10 de dezembro de 2020 para o time sub-23. Esse é o tipo de coisa que, assim, ele falou, o custo já existe, né? O Fluminense já tá tendo que honrar salários desses jogadores até o final do ano. Então não tem muito o que fazer, né? Afinal de contas, até no caso do Matheus Cassini, foi até contrato definitivo mesmo. Ou seja, não é emprestado. O que vai restar pro Fluminense? Procurar desesperadamente agora times da Série B, da Série C, para conseguir emprestar todos esses jogadores até o final do contrato, com esses outros times pagando ou inteiro ou uma parte do salário. Para que o custo do Fluminense, por exemplo, o Fluminense está emprestando o Robinho nesses empréstimos aí, o famoso Robinho 7 milhões, uma parte desses empréstimos o Fluminense bancou parte do salário. Que era mais jogo, tirar o jogador do elenco que não ia ser utilizado, pagando ali 100 mil reais, vamos dizer que o salário se fosse 200 mil, né? A gente não sabe exatamente quanto é um valor hipotético. Pagando os 100 mil, do que manter ele no elenco sem usar pagando 200. Então pegar, fazer uma lista desses jogadores que não tem condições de jogar base, para poder emprestar, e aí os Atlético Goianiense subiu, né? Mas pegar times da Série B como CRB, como os próprios CSA caiu, Chapecoense, etc., e desovar esses jogadores, tendo ali um resguardo de, se tiver um destaque, tentar renovar com o jogador. Mas acho que o princípio nesse momento não é nem acreditar que algum desses jogadores que seriam do Sub-23, que são mais velhos, que já é considerar que, ó, deu errado, já deu problema e tenta desovar esses jogadores para algum outro lugar e não dar mais custo, não é nem esperar lucro mais, é não dar mais custo. Ainda tem um risco que o Fluminense até tinha mudado a gestão do Sub-20 para poder deixar Sub-19 e os jogadores do Sub-20 estarem no Sub-23. Ou seja, para 2020, né, que é o ano que a gente está, os jogadores nascidos em 2000, exatamente, 2000, não seriam Sub-20 nesse ano. Eles seriam já Sub-23 e a categoria seria só 2001, 2002. Bem, o que aconteceu? Com essa volta, provavelmente esses jogadores 2000 voltaram para a base, só que fica aquela dúvida. Quando a base vai poder atuar? Vai ter campeonato de base? Como que vai ser? Porque base, inicialmente, não é feito para ganhar campeonato, é feito para formar jogador. Então, o princípio é que se forme jogadores, né? É óbvio que os campeonatos têm que acontecer, etc., mas o princípio é formar os jogadores. Então, numa dessa, a gente ainda não sabe, também não vai adiantar muito trazer um jogador de volta para a base para ele também não atuar, né? A gente sabe que alguns desses da base chegam a ter um saláriozinho um pouquinho acima, né, que é pequeno ainda perto dos jogadores do profissional, mas é bem alto em relação ao custo que uma base normalmente tem. Então é isso, a gente ainda não sabe, provavelmente não vai ter mandado aí 50 jogadores embora, até porque isso não faz sentido, porque normalmente você tem cláusula de rescisão em contrato e você dispensar, você paga mais do que talvez você pagaria no tempo de contrato inteiro, então não vale a pena, é mais jogo você emprestar e o jogador com outro clube pagando 20, 30% do salário que você dispensar por causa de cláusula de rescisão. E, pelo amor de Deus, fica a dica aí pra diretoria do Fluminense. Se for dispensar, não usa o WhatsApp, não. Eu sei que não foi vocês que fizeram isso, mas se for dispensar, não, assim, dizem que não dá muito certo dispensar por WhatsApp, não. Tudo bem que a gente tá no meio de uma paralisação e etc., mas na pior das hipóteses, liga, pelo menos. Mas não usa o WhatsApp, não, porque pode dar uma merda milionária, enfim, né? Vamos esperar, como eu falei, a gente tem que ficar de olho em Bahia e Internacional, mas principalmente no Bahia, que é um time que tá com um processo um pouco mais avançado que a gente, já tinha um time de transição, utilizou algumas vezes o time de transição nesse ano, e a gente tem que olhar para ver quais são as medidas que eles vão tomar para que a gente saiba quais são certas, quais são erradas. Mas no momento, é o que o Paulo Angione disse, o custo já existe. O custo já existe. Não tem muito o que fazer, agora é tentar diminuir esse custo. Enfim, não se esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscrever aqui no canal. Saudações tricolores e até a próxima. Valeu!